rapaziada do canal, CBX 250, começando mais um vídeo. Vamos que vamos. Cano de escape operado, galera, o barulhão que ficou. O que vocês acham aí? Deixa nos comentários, beleza? O que vocês achou do ronco agora? Eu desmiolei o cano todinho com a presepada, mas é isso aí. Por enquanto a gente vai comprar um regulador, né, da Coyote, original, novo, pra gente ficar com esse. Brasil oficial, tamo junto, olha pra aquela rapaziada que curtiu, tá apaixonado pela CBX, né, 250, turistas, a cultura, carinhosamente apelido assim pela gente que é apaixonado por essa moto. E vamos que vamos, né, mais um dia, terça-feira, dia 12 de fevereiro de 2019. Estamos aqui na Morro do Gonzaga. Mais um dia de trampo, né? Vamos que vamos. A luz tem que dar um jeito aí, rapaziada, melhorar essa gravação desse áudio aí. Não sei como é que vai estar. Se ficar como os antigos, né? Aquele negócio meio forte, bebê, né? Tem que, acredito que fechar um pouco das entradas do microfone e deixar ele, porque se vocês verem como é que ele é aqui, bem embutido no coisa, aí vocês vão ver, ó. É bem embutido aqui no capacete. Só não tem que falar baixinho, ainda mesmo falando baixinho, acessibilidade, né? É grande a acessibilidade. É isso aí, vamos ver se a gente dá um jeito para melhorar os vídeos aí para vocês acompanharem, né? Lembrando que os meus vídeos é só apenas trabalho para casa, quero pro trabalho. Eu ainda vou marcar um rolê com a rapaziada da 26AL.